Você não quer vestir uma polo e ficar parecido com um virgem de 40 anos, né? <laughs> eu tenho certeza que não. Então fica comigo até o final desse vídeo, porque eu vou listar oito pontos para você evitar fazer caso não queira ficar com essa imagem aí. Gente, o que, que acontece com a camisa polo? Ela é uma peça que tem um ar mais clássico dentro da moda masculina, mais tradicional, tanto que ela mescla elementos da camiseta, que é bem casual, com a camisa, o coladinho que traz formalidade. Só que na teoria, ela não é uma camisa, ela é uma camiseta, então dentro do universo das camisetas, a gente pode dizer que ela é a que traz mais grau de formalidade, seriedade. Por conta disso, ela acaba sendo muito associada a homens mais maduros, às vezes as pessoas até falam, não "É, peça de tiozão". Não, é peça de vovô e não necessariamente acabou sendo associada porque homens mais maduros acabam utilizando apolo para momentos mais relaxados da sua vida cotidiana só que dá para utilizar Apolo sem cair nesse estereótipo e é o que eu vou te ajudar a fazer nesse vídeo e o principal que você tem que ficar atento é evitar os elementos que remetem mais a essa coisa ultrapassada que apolo muitas vezes pode trazer para nossa imagem então primeira coisa caimento. Se você prestar atenção, quando a gente vê uma polo que tem uma cara ultrapassada, ela tem um caimento mais largo, muitas vezes linha do ombro que ultrapassa a linha do ombro, comprimento que é muito grande e eu acho que o principal elemento em relação a caimento é o comprimento da manga. Repara como polos que trazem esse ar mais envelhecido em termos de imagem, tem uma manga que muitas vezes chega até aqui o cotovelo. Então, presta atenção, o cumprimento da manga legal de camiseta é chegar mais ou menos aqui na metade do bíceps. E além disso, a gente tem sim a questão da modelagem das peças. Se você pegar uma camiseta mais slim fit, você consegue trazer um ar mais contemporâneo. Só que eu sei que tem muita gente que não gosta de slim fit também, porque fica muito justo ao corpo. Então, não tem problema pegar uma camiseta polo regular. Essa camiseta, por exemplo, que eu estou utilizando aqui, que é da Enig, ela tem uma modelagem regular. Então, repara que a manga chega na metade do braço, qual o comprimento que eu tô sugerindo? Só que ela tem uma certa folga aqui ó, por conta do caimento regular. Você percebe também que ela não fica muito próxima, muito rente ao meu corpo por conta dessa questão. Só que por conta dos outros elementos que ela incorpora, que eu vou listar ao longo do vídeo, ela consegue trazer esse ar moderno da camisa polo. Outra característica que ajuda a dar uma modernizada nessa peça é o tecido dela, porque ela é feita de algodão pima. As polos mais clássicas elas costumam ter aqueles tecidos mais encorpados, sabe? que você pega, você sente até uma certa textura na peça, um pouco mais estruturada. E quando você usa uma polo que tem um tecido mais leve, mais fluido, vamos dizer assim, você consegue trazer esse ar mais contemporâneo para a peça. Sem falar no conforto extremo que o algodão Pima oferece no nosso corpo, porque é um algodão nobre. Então, tem uma funcionalidade, uma praticidade diferente daquele algodão que a gente conhece geralmente de camisetas. Então eu recomendo que você conheça as camisetas de algodão Pima da Ering. Vou deixar os detalhes aqui embaixo para você conhecer. E você pode usar o nosso cupom para garantir um bom desconto na sua compra, seja na camiseta de algodão Pima ou qualquer outro item que tenha lá no site. Próximo elemento para você prestar atenção e evitar: é uma sugestão que eu dou: é aquelas polos que tem a gola e a manga em destaque então muitas vezes a polo vem com, com um acabamento na manga diferenciado como é o caso dessa aqui e também a gola mas geralmente no mesmo material e muitas vezes a gente vê esses dois elementos com cores diferentes do resto da camisa a minha sugestão é evitar esse tipo de combinação dentro de uma mesma peça uma polo que tenha uma cor só, tanto no corpo dela quanto no acabamento, vamos chamar assim, né, a manga e a gola, é mais fácil primeiro de harmonizar nela mesma, a peça ficar mais equilibrada. E muito mais versátil para você combinar no seu look. Então, minha sugestão é optar por uma Polo que tem uma única cor. E repara que aqui eu não estou nem falando de estampas na camisa, mais detalhes na manga, no colarinho e às vezes até aqui dentro do colarinho. Você já reparou que algumas pintam, pintam não, né? Que algumas usam uma cor diferente da parte de dentro do colarinho? Eu acho isso de um bom gosto um pouco suspeito. <laughs> Sugiro que evitem. Próxima sugestão para você evitar também é fechar todos os botões da sua camiseta polo ou da sua camisa polo, se você preferir. Aí você pode falar assim: Pô, Pô, mas eu já vi um look do Beckham que ele fechou, ficou super legal. Olha, o Beckham é um ícone do estilo e ele serve muito para nossa inspiração mas nem tudo que fica bom nele vai ficar bom na gente até porque ele é um ícone de estilo então facilita né <laughs> o problema de fechar toda a polo assim é que isso às vezes pode trazer um ar careta para o seu visual sem falar que às vezes pode trazer uma ideia de que tá te sufocando entendeu porque tá fechando todos os botões geralmente quando a gente usa camisa social a gente só fecha todos os botões para usar a gravata né então nem camisa social a gente usa com todos os botões fechados você vai usar com polo todos os botões fechados sendo que a Pola é ainda mais descontraída do que uma camisa. Então, por exemplo, essa tem dois botões, deixa pelo menos um aberto, né? Para dar um toquezinho um pouquinho mais é, arejado aqui, né? Mais casual, mais cool, mais despretensioso. Eu até no caso de dois aqui, prefiro deixar os dois botões abertos. Mas assim, pelo menos um é interessante. O próximo item que eu queria comentar é usar polo por baixo de suéter. Vamos dizer que você tá num dia que começou quente, então você vestiu seu apolo, mas você sabe que no final do dia pode ser que esfrie. Então você leva um suéter para vestir quando esfriar. Pensa bem se você vai querer fazer essa composição, por quê? Porque a polo, ela geralmente tem um colarinho desestruturado. Então um colarinho mais molenga. Inclusive quero falar disso no meu próximo item também. A utilização de colarinho por baixo de suéter, é uma é, combinação bem clássica da moda masculina, trazendo também um ar mais tradicional. A gente já vê, inclusive, em ambiente de trabalho mais sério, dá para incorporar essa estética de colarinho por baixo de suéter. Só que quando a gente faz isso, é importante que esse colarinho seja estruturado. Por isso que geralmente a gente utiliza essa combinação com uma camisa social por baixo, porque a camisa, ela tem a entretela e deixa o colarinho mais estruturado. Então você tem um aspecto rígido por baixo do suéter. Inclusive, quando você fizer isso, não deixa o colarinho para fora do suéter. O legal é deixar ele para dentro, tá? Mostrando só um aspecto dele aqui. Então, quando você usa uma polo por baixo do suéter, é, vai parecer um pouco desleixado, porque esse aspecto menos estruturado, mais flexível da Polo, não vai trazer o ar de seriedade, de, de organização. Que essa composição de colarinho por baixo de suéter sugere, pede pra gente, entende? Por isso eu sugiro evitar. Vai usar suéter pra aquecer um pouco mais o seu look? Então usa quando você sair com uma camisa social, com uma gola estruturada. Se você quer usar polo de qualquer jeito, em vez de levar um suéter, ele leva uma jaqueta, leva uma bomber, uma Harrington jacket, leva de repente até uma jaqueta trucker, pode ser. Ou eventualmente um blazer. Acho que o blazer dá mais match do que o suéter. O problema, como eu falei do suéter, é a gola ficar mais desestruturada. Passando um certo ar de desorganização. E ainda falando da gola, toma muito cuidado para ver se a polo que você está utilizando, de repente há muito tempo já, não tá com uma gola já esgarçada, porque essa gola da polo, às vezes, dependendo de como você cuida da peça, de como você lava, Pode ser que ela comece a ficar meio esgarçada ou dobrada, sabe quando você usa polo ela fica dobrada assim para cima? Aí você não passa um ar de organização, de alinhamento, de cuidado com as suas peças que é legal você passar com a sua imagem. Então presta atenção para que a sua gola da polo, que acaba sendo um elemento nobre dentro dessa peça, afinal de contas é ela que diferencia a polo das outras camisetas. Presta atenção para ver se ela tá bonita, para ver se ela tá bem preservada. Agora em relação à combinação, uma coisa que assim, eu peço para você tomar cuidado quando você for usar polo é usar essa camiseta ou camisa se você preferir. Para dentro da calça e principalmente com cinto. E principalmente se for uma calça tino, porque a combinação de polo com calça tino está muito associada também a essa imagem, esse estereótipo de ultrapassado, de que o meu avô utilizava, essas coisas que a gente tenta evitar. Então, assim como você fez com Beckham, pode ser que você veja várias inspirações legais na internet de polo. Com, utilizada para dentro da calça, com cinto. Você fala, pô, adorei, vou copiar. Mas antes de fazer isso e sair na rua, veste. E olha no espelho, tira uma foto e analisa se você conseguiu um resultado parecido com a inspiração que você achou legal. Porque muitas vezes essas fotos são produções de moda, pessoas que, cara, conhecem muito sobre combinação, muitas vezes também é um modelo que tem um corpo todo estruturado que favorece passar a imagem que você tá vendo ali, e nem sempre a gente vai conseguir vestindo da mesma forma transmitir a mesma imagem. Então, por isso que eu peço para você tomar cuidado, porque senão você vai achar que tá saindo com uma imagem igual a daquele Inspiração, mas na verdade você está saindo com uma imagem igual aquela que ficou ultrapassada, entendeu? <laughs> e mais ou menos nesse sentido, o que eu sugiro evitar, ou então pelo menos tomar muito, muito, muito cuidado, é usar um trio de combinação: polo, calça jeans e sapato. E aqui a gente vai lembrar do que falamos mais no começo: a polo é uma peça muito utilizada. Por homens mais tradicionais em momentos de lazer. E homens mais tradicionais em momentos de lazer usam o que na parte de baixo? Calça jeans. Geralmente mais regular, geralmente com tecido sobrando ali embaixo. E usam o que nos pés, geralmente? Eles não costumam usar tênis, usam um sapato. Só que às vezes não é um sapato de amarração, que é mais para ambiente de trabalho. E pegam um loafer ali, né? Colocam um loafer. Então, <laughs> uma polo com uma calça jeans e um loafer é uma combinação extremamente perigosa. Meu amigo, eu sugiro você evitar ao máximo. Se você quiser combinar com jeans, coloca uma peça mais casual, mais descolada nos seus pés. Seja um tênis branco de couro, um tênis um pouco mais divertido, uma a bota também pode ser, por que não? Mas tenta trazer uma coisa um pouco mais descolada para não correr o risco de ficar com uma imagem ultrapassada. E último ponto para você evitar é um que eu acho que é menos recorrente, mas eu não posso deixar de citar, porque se você cometer esse equívoco, que eu considero um equívoco grande na verdade, você vai comprometer a sua imagem. Que é usar uma undershirt que fique aparente por baixo da sua polo. Isso acontece bastante com camisa social, já vi bastante. Mas com polo também acontece às vezes, né? A pessoa usa uma camiseta por baixo da polo, às vezes para não deixar transpirar, para não marcar né, o suor, a transpiração, só que não presta atenção e usa uma, ou não liga para isso, sei lá, e usa uma peça, uma camiseta, ou mesmo uma undershirt apropriada para isso, que fique mais fechada aqui, e a pessoa deixa a polo um pouco aberta, então aparece por baixo a camiseta, aqui na região do quase do pescoço. Eu acho essa uma imagem extremamente ultrapassada e não vejo acrescentando em nada essa camiseta por baixo na sua na sua estética. O legal de você poder usar a polo um pouquinho mais aberta assim é justamente mostrar um pouquinho mais do seu corpo, trazer esse ar descolado, descontraído, até de repente uma coisa um pouquinho mais magnética com esse decote, porque acaba sendo um decote isso daqui. Então se você tampa com uma camiseta, você perde totalmente essa proposta, entendeu? Não faz o menor sentido. Então não cometa esse equívoco, por favor. E essas são as dicas que eu queria dar para você, que eu tenho certeza que já vão te aproximar com uma imagem mais moderna, contemporânea, quando você for usar polo. E não se esqueça de dar uma olhada nas polos da Ering, aqui ó, de algodão Pima, que elas são muito confortáveis e traz também um ar mais contemporâneo. E você pode comprar com desconto usando o nosso cupom. Então, detalhes aqui embaixo na descrição do vídeo, beleza? Valeu, gente! Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Até a próxima!